Bruna Grifal surpreende ao curtir praia com biquíni preto. Bruna Grifal, influenciadora digital, atriz e ex-participante do Big Brother Brasil, deixou a sua canga cair no meio da praia e encantou os fãs na tarde desta terça-feira, em seu Instagram. "Rotininha de volta", escreveu ela na legenda da publicação. Nas fotos, Bruna Grifal, a loira que chegou a ir até a final do reality show mais vigiado do Brasil, deixou uma canga preta cair de seu corpo, deixando à mostra seu volume chamativo e diferenciado. "Muito diva, né, Mores?", afirmou um fã no campo de comentários. "Gente, alguém avisa que ser tão linda assim deveria ser crime", brincou mais um, com emojis de coração ao lado. O vídeo de hoje vai terminando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau.